to know what just happened. But sure we got the clue. How bad here's we go. Don't you know, no more art. And as a look to the horizon, now the cloud about and stormy weather still too cold. Seems like it crept up out of nowhere. All around you is not what to foretold. You never see it coming. Aí, rapazadinha, agora vamos ver quantos de Devil Fruit que eu consegui. Daquele começo lá eu não vi. Depois, na verdade, agora a gente vai ver o final. Eu não vi no começo porque eu não tive ideia, mas vamos ver isso daqui. Meu Deus do céu, a gente tomou uma conclusão. Bomb tem mais, dropa mais que todas as outras raras. A gente tomou essa conclusão, porque, meu Deus, de 8 pra 22 é quase 3 vezes, né, meu amigo? Mas beleza, Yomi dropa mais que Spring, mas tá ótimo. Rapaz, só tem a Venom aqui. Eita, que especial. Agora vamos ver isso daqui que a gente dropou. Bom, dropamos algumas Gomos. Algumas Yomis. A Spin que a gente tinha pego ali, que vocês viram que spawnou. Roro, Meru, Pari
E Bombe, meu Deus, tanto de Bombe, velho. É outro nível. Agora tem Goro, Kage, Ito, um monte de Gura. E bom, separamos aqui certinho. Foi três Guras, pelo que a gente tá aqui. Pelo que tá aqui, Zushi, uma Kage, uma Yami, que a gente acabou de dropar, uma Goro, uma Paul e uma Ito. Meu Deus, só frutinha de baixo tier. É muito azar, né, velho? 70 baús. 70 baús pra um negócio desse. Mas tá bom, né? Fazer o quê? É, rapaziadinha, mas nem todo dia de glória. Mas tá ótimo. Bom, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Entra no nosso Discord, entra. Cara, se inscreve, dá like, entra na nossa lojinha. E é isso. Valeu, falou e fui. Falou, rapaziada. Até mais. Espero que vocês tenham gostado, hein? Porque, meu Deus, o que demorou pra fazer esse vídeo foi brincadeira, tá? Meu amigo.